eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nesta quinta-feira, 25 de agosto de 2022. Hoje, dia de atualização, e ontem mesmo, a nossa madrasta colocou vários hotfix, inclusive no Save Wizard, né, galera, no Frozen Money. Exatamente, em alguns God Mod, em glitches de duplicar e também no Merge Car to Car. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, quando foi de madrugada para amanhecer, saiu um novo workaround para a gente estar fazendo veículos modded. Foi trazido aí pelo japonês, o Kazu, parceiro também, grande pessoa, grande figura. O japonês Kazu. Olha só, estou numa sessão de convite com o amigo, e o veículo que você quer modiar, a gente vai fazer aquele mesmo esquema que tinha aí, né? Um método alternativo da gente estar explodindo o veículo, né? E tá chamando pelo seguro. Exatamente, eu não trouxe este método, mas vai ser através deste método aí que a gente vai fazer os veículos. É um a um, por enquanto não tem o esquema de fazer massivo. Chegando aqui dentro, obviamente que você vai ligar para o mecânico e vai solicitar o veículo que você quer mandar a tunagem, ou seja, o carro mod que você vai mandar, ok? Feito isso, o amigo já está aqui dentro do evento, obviamente, né? E a única coisa que precisa ser feito, galera, o amigo vai simplesmente abrir o menu de interação, ir lá em Eventos Los Santos e começar uma disparada. Só isso, tá? Vai iniciar aqui a mesma coisa, como se fosse mesmo ir para corrida. Não vai ter mais aquele esquema de colocar setinha para baixo, ir no Franklin, nada disso. Olha só, ele vai em evento, né? Clica lá na disparada, eu abro o telefone, aceito, aguardamos aqui os 30 segundinhos que necessita para aguardar, e como se fosse mesmo a corrida da disparada. E, infelizmente, o cerco tá fechando, né? Enfim, vamos ver aí as cenas dos próximos capítulos. Bom, galera, chegamos aqui. O que a gente vai fazer? A gente tem que seguir qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. Eu estou jogando de trava leve, porque eu sigo sempre o Anahuac Underline 1, que é para o PS4, que joga de mira livre assistida. Então, eu vou confirmar o primeiro alerta e cancelar o segundo. Olha só, cancelo, tá? E vamos agora cancelar o CPF do personagem. Olha aí, a gente vai reaparecer aí aleatoriamente pelo mapa. E agora, galera, atrás do evento Los Santos passa-se um rio. Exatamente. Então a gente vem aqui, ó, por este bequinho, e a gente vai em uma localidade que o rio se torna um pouco mais profundo, digamos assim. É nessa região aqui. Então, eu já vou deixar preparado aqui, ó, ligando para Mortual Seguros, e vou deixar em cima do veículo que eu quero resgatar, que é, né, o Brioso, que eu tinha explodido antes. Olha só. Agora um detalhe.
Assim que eu cair na água, que a tela ficar cinza, é o momento que temos para confirmar. Olha só, ficou cinza, então buf. Tá ok? A tela tem que ficar acinzentada, porque senão não dá certo. Ok? Nem antes e nem depois. Tem que ser no momento certo. O carro já tá modiado. Para estar cancelando ali a corrida, basta entrar em qualquer missão, né? Ou então, o amigo também pode fazer a mesma coisa, ir para a missãozinha, ou ir para o criador, não importa. Dessa forma, é mais fácil que a gente já fica na mesma sessão, pronto para fazer uma nova modelagem aí nos veículos. Chegou no lobby, saia do lobby, a gente vai continuar na mesma sessão que o amigo, né? E agora a gente tem que salvar o veículo. Como? Vá em qualquer Los Santos para estar fazendo uma modificação neste veículo aqui. Tá, galera? Coisa simples mesmo, só para registrar nos servidores da Rockstar que a gente está fazendo um salvamento neste veículo aqui. Então, ok? Olha só, hoje foi dia de atualização, não temos muitas novidades, mas enfim, vamos ver o que que rola. Olha só, vou fazer um segundo veículo para vocês verem, né? Chame o veículo que você quer modiar, exploda, entre para dentro do evento, obviamente que o amigo já está lá, liga para o mecânico, chame o veículo que você quer mandar a tunagem. Dessa vez eu vou solicitar aqui uma Sadler. O amigo vai fazer a mesma coisa, né? Mandar aqui o convite da disparada. A gente vai esperar normalmente o tempinho ali dos 30 segundos. Vai iniciar a disparada. E vamos fazer a mesma coisa que a gente fez anteriormente. Vamos seguir qualquer jogador com mira diferente assim que dá a largada. Ok? Então eu vou lá no Anahuac, underline 1. Confirmo o primeiro, cancelo o segundo, cancelo o CPF do personagem. E assim que reaparecermos, vamos para aquela localidade aonde eu mencionei, que é o lugar mais perto, tá, galera? Se quiser ir para o mar, aonde vocês quiserem, tudo bem, ok? Mas aqui fica mais fácil até da gente ver que a tela fica acinzentada para a gente estar confirmando no seguro. Liga para o seguro, deixa em cima da garagem que o veículo está explodido. E assim que o veículo cair na água, que a tela ficar acinzentada, a gente confirma. Olha só que esse veículo não vai, tá? Vai demorar um pouquinho para dar perda. Agora sim, ficou acinzentada, a gente confirma. E aí, o nosso veículo que estava implodido já pegou o mod daquela Sadler, ok? Para estar desfazendo isso aqui novamente, basta o amigo, repito, entrar na missão, né? Ou então você mesmo pode entrar, a primeira vez dá um erro, na segunda você vá até o lobby, retorna, né? Saia do lobby e o veículo estará completamente modiado da mesma forma. Agora é só salvar em qualquer Los Santos que vocês queiram. Não sei se dá para fazer dentro do caminhão, né? Salvar no centro de operações móvel. Faça qualquer modificação para estar salvando de vez o seu veículo. Tá ok, galera? Então tá aí. É um novo workaround. As coisas não estão ficando fáceis. Enfim. Mas comente aí, se inscreva, deixe o seu like, compartilhem nas redes sociais, né? E ative o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Oh, I'll take you.
ways you can unseal key ignition.